cinco pronúncias em inglês que não tem nada a ver com a escrita. I'm gonna say it first and then you repeat after me. Eu vou falar e você repete depois de mim. Olha só. Busy. Berry. Ache. Muscle. Schedule. Assiste esse vídeo de novo e repete depois da minha pronúncia.